Bem, pessoal, a X Infinity, agora 16 horas e 50 minutos na Espanha, no Brasil, 1150 Ela concluiu aqui a, a, a sequência ondulacional impulsiva. Ó. Ela fez cinco ondas: onda 1, onda 2, onda 3, onda 4, onda 5 e fez A, B e C. Agora ela tá acumulando, tá formando. Uma possível figura triangular. Deixa eu botar aqui num time frame menor. Porque essa fase de acumulação, gente. Ela, ela normalmente volta para para encostar na nuvem de Shimoku. Ela tá fazendo um triângulo mesmo. E é muito provável que essa acumulação aqui redunde numa explosão ascendente. Pode ser que ela fique acumulando. Mais um tempo aqui é cedendo, né? A força gravitacional da própria nuvem de Shimoku e de repente é, demora um pouquinho mais para promover uma explosão ascendente. Mas o fato é que ela tá numa nítida, num nítido movimento congestional, é como se fosse uma ressaca. É, depois de toda essa ginástica, né? Onda 1, 2, 3, 4, 5 a, b e c. Agora o, o ativo entra numa espécie de ressaca, ele fica ali descansando, é, dá um beijinho na, na nuvem de shimoku e faz uma movimentação típica de acumulação para depois iniciar uma nova sequência ondulacional de Elliott. Vamos ficar em compasso de aguardo o a tendência é de alta total aqui o, o, no MAC de ambas as linhas exponencial curta e a lenta apesar desse cruzamento aqui de cima para baixo ainda ainda estão no na banda superior da métrica o squeeze ainda mantém Barrinhas de amplitude ondulacional de compra é para quem tá jogando o ex-infinity eu acho que não tem problema nenhum em, em, em embarcar agora quem quer é, especular é de repente pode tentar aguardar uma uma agulhada, se é que ela vai acontecer, né? Porque essa essa figura triangular pode promover uma explosão descendente também. Todo todo triângulo pode explodir para baixo ou para cima. Então, fica esse registro. Daqui a pouco eu volto com a análise da Matic o gás da rede Polygon. Quem quiser sugerir alguma análise é só colocar nas mensagens abaixo. Tá, pessoal? Daqui a pouco eu volto com a Matic. Grande abraço.